ainda. Ayla. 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 Agora o número 3, eu fiz o número 1, como vem com o meu. Número 2, eu dei a volta. Número 3, foi o tapa.
Agora eu começo a usar a palavra. Volta. Volta. Só entrego a ração quando eu estiver aqui nessa posição. Observa bem. Vai lá. Deixa eu ver. Eu tô falando aí lá. Você vai começar a falar aqui. Observa. Observa bem. Bom. Bom. É assim que inicia a volta. Depois você vai corrigindo e melhorando. Aqui. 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 Você viu que eu já não girei? É a primeira aula da Ayla. Primeira aula dela. Eu bato com a mão, ajudo com o movimento aqui, ó. Eu bato com a mão, ajudo com o movimento. Entrega a ração aqui, ó, com a outra mão. Então a ração já tem que estar nessa mão aqui, ó. Por isso que o começo tu tem que fazer a volta aqui, ó. Aí lá. Volta. Tem que ajudar ela a dar a volta. Aqui. Sempre que for falar o comando aqui, bota o dedo para baixo para identificar o sinal. Aqui. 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 Treino com petisco enquanto tem que estar com fome. Só vai dar ração na mão. Enquanto o cão tá acertando, tu para. Por hoje tá bom. É isso aí.